Assim, a primeira vez que eu ouvi a guitarra do Toninho, o som da guitarra do Toninho, e depois eu nunca mais esqueci daquele som. É, eu estava em Belo Horizonte, na casa de um tio meu, e minhas primas tinham dois discos lá. Tinha o Clube da Esquina, uhum. E tinha um disco que eram quatro caras assim, e tinha uma foto engraçada assim na contracapa, que eram quatro caras dentro de um banheiro. Um minúsculo banheiro. Uma privada, assim, quatro caras olhando para cima. Eu falei, que disco doido esse aqui, bicho? Essa cara, né? Aí eu olhei assim, Novelli, Toninho Horta, Beto Guedes e Danilo Caymmi. Ah, claro, a gente pediu um disco, cada um. E eles não aceitaram, queriam gravar os quatro juntos. A gente estava tão pressionado, falou, vamos para aquele banheiro lá que só cabe um por um. Banheiro um por um, ficou um do cada lado lá do... um nervúmerozinho lá embaixo, assim, e a gente olhando pra cima. O cara bateu de cima, assim, do banheiro. Não tinha nem teto, né? O fotógrafo bateu a foto de cima. Foi interessante, né?
Isso foi e é um onde? Disco foi... cult, né? Hoje em dia. É. É, foi no banheiro da EMI Odeon, né, na Rio Branco. É. Isso a long time ago, é. Muito tempo atrás. Eu tenho esse disco. Mas em o casa, disco é histórico. Eu vou postar na página do Facebook, é do Novela em Casa. Mano. Eu vou postar a foto desse disco, é muito bacana. Mas você sabe, a ideia foi do Café e do Ronaldo, que são os doidos, né? Das capas, mas fizeram capas geniais. E, né, e foi ali que eu ouvi, do... assim, ouvi o seu som pela primeira vez assim, né? E aí eu lembro que depois que eu ouvi isso, eu comecei a acompanhar o Toninho Horta, sem ele saber, né? Eu comprava os discos assim, baseado no... Eu era um rato de ficha técnica, sabe? Sim. Eu pegava o disco... Antigamente tinha essa coisa, né? A gente ia naquelas lojas de discos, aquele monte de discos. Aí você olhava os discos, entrava naquelas cabines, botava o disco para tocar. Verdade. Eu estou denunciando a minha idade legal aqui, mas a gente fazia isso. Coisas do arco da velha. Botava aí, um fone assim. Aí eu lembro... que eu, quando lançava disco novo, eu olhava assim, pô, não sei quem é esse cara, nunca ouvi falar desse cara, deixa eu ver quem tá tocando. Toninho Horta, pô, vou comprar, deve ser bom. Então, o Toninho era para mim, assim, meio que um endosso, né? Me decepcionei algumas vezes com os artistas, pra te falar a verdade. Foi. Sacanagem. Você continuava lindo, mas eu falei, pô, mas por que o Toninho foi tocar com esse cara? Me fez comprar os esse ossos disco. Do ofício, né? Me tem fez que tocar comprar com qualquer esse um, disco. Né? Mas tinha isso mesmo, porque. Mas isso é que engrandece, na verdade, a parceria que é o mais importante, né? Você ter a oportunidade de tocar com muitas pessoas. É. Aí, às vezes a música nem é tão legal, mas tem, né, uma, um tem vibe legal, tem sempre uma coisa interessante. Estou brincando com isso aí. Não, obrigado. Mas é verdade. Mas tem muita merda por aí também. Mas eu lembro assim de procurar, então eu fui meio que seguindo o Toninho. E aí eu lembro depois do disco Minas, pô, quando, né, que foi um disco do Milton Nascimento, incrível. 75, tal. Aí tinha um beijo partido, né? É, que tinha um beijo partido, né, com uma versão ali, um solo do Nivaldo, pô, Luiz Alves, Robertinho, né, o Paulinho Braga. Era o Braga ou era o Robertinho ali? Não sei. Paulinho Braga, eu acho. Era o Braga, né? Novela de baixo, eu toquei piano. Não era o Luiz, não? Não era o Luiz dessa faixa? Não, Novelli que tocou baixo. É Novelli, baixo acústico, ali? Ah, pô. E o solo do Nivaldo. Do Nivaldo, arrasou, né? Um clássico, né? Quem não conhece esse disco do Milton, cara, tem que... Minas. Show demais. É. Quer fazer o beijo? Não, pois é o beijo. Fazer o beijo, boa. Ah. Peraí. Será que eu faço o beijo de cor? Vou fazer o beijo de cor, porque ficar lendo aqui é chato. Cheio de acordes escrito aqui, eu vou ficar só olhando. No meu livro de 102 partituras? Não, eu vou ficar só beliscando. Você vai tocando, eu fico beliscando aqui. Tá bom. Eu fico... Vou tocar a introdução chamada Terra dos Pássaros, que antecedeu o beijo partido, que é assim... Você lembra disso, do Terra dos Pássaros? Lembro um negócio que era assim, ali, ó. Que era uma coisa... Pode ir... Vamos vocês lá. Sabe, eu não faço fé nessa minha loucura. E digo, eu não gosto de quem me arruína em pedaços. E Deus é quem sabe de ti. Eu não mereço um beijo partido. Hoje não passa de um dia perdido no tempo. De tudo que sei, não se fala mais nisso. Eu serei pra você o que não me importa saber. Hoje não passa de um vaso quebrado no peito e grito iarara, irineira em ti parundã. Partido, onde estará
a rainha que a lucidez escondeu. Essa música que me tirou do anonimato, né? Os cantores começaram a cantar na noite, né? E na época a gravação, teve essa gravação do Milton que você falou, foi uma bela gravação, e no mesmo ano saiu da Nana Caymmi, parece que no mesmo dia, e a gravação da Nana foi até poucos meses, um mês antes, talvez, num disco que ela gravou pra Cid na época, gravou Beijo Partido, foi maravilhosamente bem. Esse disco. Aí a partir daí, todos os cantores do Brasil queriam cantar na noite, tá? Foi muito legal. Foi uma... E até hoje a mãe foi nesse Nana dia que assim, seu pai te falou que você precisava compor uma música acho por que dia? Foi aí. Aí quando começou a dar um dinheirinho, ele queria que eu fosse engenheiro, médico. Quando ele viu que começou a dar um dinheirinho, falou assim, agora tá precisando fazer uma música por dia. Eu nunca fiz, eu só fiz esse ano. Eu tive que passar um período meio, tava muito projeto, tava tocar mesmo que era bom nada, não tava tocando nada. Assim, só quando tinha um show ali, daqui... Ficar mais na produção, né? Fiz um instituto, que é o Instituto Maestro João Otto, para fazer a recuperação do Instituto do meu avô, me ajudar na captação do livrão da música brasileira, aquela história antiga, blá, blá. E tantas coisas mais, né? Botar a ideologia em prática, né? Trabalhar com projetos sociais também, isso aqui. Aí fiquei, né? Criei um instituto. E aí, mas aí estava tanta coisa na cabeça e tão pouca grana, o pessoal ainda não estava. Para idealizar os projetos. Aí eu dei uma pirada, assim, eu fiquei, né, muito. Eu tinha que dar uma parada, assim. Aí eu fiquei em casa dois meses e meio, quase sem sair. E só fazendo acupuntura, homeopatia e. Mas eu lembrei essa frase do meu pai. Falei assim, acho que eu tenho que fazer, o mínimo que eu tenho que fazer é fazer uma música por dia.
em homenagem ao meu pai, que eu sempre prometi a ele que eu ia fazer isso, né? Não, o Hermeto foi muito paciente, fez 365 músicas no livro, né? O calendário do Hermeto Pascoal. O calendário 1º de janeiro, 2 de janeiro, 3 de janeiro até 31 de dezembro. Mas eu falei, vou ficar compondo. Quando chegou em maio, dia 9 de maio, eu falei, Gilda, que dia que é hoje? Hoje é 9 de maio. Falou, puxa vida, tem 2 meses que eu estou compondo todo dia. Deixa eu fazer as contas. Deu 59 músicas. Daqui a pouco me liga um cara, amigo meu, estou fazendo aniversário hoje, faz uma música para mim. Tá bom, aí, fechei na 60. Então, e eu lembro também quando caiu na minha mão um disco... Qual que foi? Aquele disco que puxa assim a capa. Esse foi o meu primeiro disco solo, é Tony Horta e Orquestra Fantasma. Isso. Esse disco tem uma história bacana, porque esse disco você estava gravando com o Milton nos Estados Unidos, ficou com uma fita. Como é que foi? Conta essa história. Fui gravar com o Milton em 76, nos Estados Unidos, em Los Angeles, no estúdio do Bob Dylan, da banda do Bob Dylan, o grupo chamado The Band, que era da Califórnia. A gente estava usando o estúdio deles em Malibu, em pleno verão, junho, julho, você imagina, né? 200 metros da praia, a gente ficou gravando. A gente gravava de porta aberta, cachorro saindo, entrando. A gente gravou o Diana, assim, né? Com a história de uma cachorrinha com a porta aberta, um cachorro passando. Você falou do cachorro, eu lembrei da Diana. Você lembrou da Diana, exatamente. E minha sobrinha, que é compositora, odeia essa música, porque é o nome dela, né? Falou, ela fez a música pra cachorrinha e tal. Mas ela é uma super compositora, a Diana tá lá em Paris. Enfim, aí o Milton terminou as gravações mais cedo do que imaginava, a gente ia ficar mais 4 ou 5 dias, aí ele chamou o Ronaldo, o Bituca chamou o Ronaldo, a gente vai ficar aqui de bobeira, por que você não pega o Toninho aí e faz um trabalho aí? Eu estava cheio de músicas e tudo, eu falei, é agora, né? Aproveitamos, até os músicos estavam lá, o Novelli, o Robertinho, o Hugo Fatoruso, né? O Uruguai foi tocar também lá com o Bituca, aí foi legal, comecei a gravar, e foi o início de uma epopeia, né? De uma aventura. A gente começou a gravar lá, aí depois foi gravar com... Aí gravamos uma boa parte do disco, né, nesse estúdio de Malibu. Depois a Flora Purinho aí estava gravando no estúdio de um Village Recorder, que é também em Los Angeles, era mais perto da cidade, do centro de Hollywood, Santa Mônica, por ali. Aí gravei, aproveitei o Ayrton também, a Flora também foi... Já gravei mais uma parte ali. Só sei que eu fui aí vim para o Brasil. Aí cheguei aqui com a fita, né? Mostrei para todo mundo, os gravadores. Ninguém queria comprar um disco, né? Artístico. Esse disco não vai vender nunca, tal. Eu dou não sei o quê na rua, né? se isso acontecer um dia e tal. Assim. E acho que, Deus que me perdoe, até frase assim a gente ouviu. E acho que chegou a vender mais de 50 mil, né? Mas assim, longo do tempo todo, né? Assim, então, virou um disco de cabeceira aí do Ed Mota, do Seu Jorge, do Samuel dos Campos. Terra dos Passos. Terra dos Passos, com o Tony Horta e o Orquestra Fantasma. Mas aí foi interessante que aí eu vim pro Brasil, aí gravei coisa em Belo Horizonte, em São Paulo. Foi uma história... Aí o Oscar Castanheira, falecido, queridão, trouxe para mim as fitas de navio também. Então, assim, a fita viajava, quer dizer, Terra dos Passos mesmo. Aí depois de 3 anos e meio, eu não tinha dinheiro para terminar o disco, quando a minha irmã morava com a minha irmã no mesmo prédio do Ronald Biggs, aqui do Assalto ao Trem Pagador de Londres, né? Ele morava na cobertura, mas ninguém via o cara. E a gente morava lá no prédio, no apartamento. E aí, um dia, minha irmã chegou, tem um dinheiro para você terminar seu disco. Falei, que dinheiro que é esse? Falei, não, você casou com um Lorde ou assaltou um banco, né, ou alguma coisa parecida. Falei, não, vem um cheque para você dos Estados Unidos. Aquele negócio do beijo partido, gravado pelo Earth and Fire. Uhum. Né? E aí deu tinha um cheque de 23 mil dólares. Na época dava para pagar um apartamento assim, de 2 quartos em Belo Horizonte. Aí botei tudo, aí gravei orquestra lá em Campinas. Gastei o dinheiro todo e tal. Para fazer o disco. E ainda, depois mandaram mais 5 mil. Falei, agora vamos masterizar no melhor masterizador, né, que fala corte, né, de musical lá de Los Angeles, que era o John Golden, lá em Burbank. Todo mundo cortava, né, com. Tem aquele Bernie Kish, Bernie, não sei, né, das quantas, Bernie Grudman. Que é famoso também, mas na época lá era o tal do John Golden. Aí a primeira coisa que ele me falou, assim, Toninho, um prazer você estar aqui, um músico brasileiro, fazendo uma masterização no meu... Era corte mesmo, né? Era vinil, né? Falou assim, mas aqui você não vai ouvir os graves reais que vão ser. Eu falei, pô, eu viajei tantos quilômetros para você me falar que aqui eu não vou ouvir os graves do mesmo jeito que eu gostaria no disco e tal. Mas o cara foi demais, fez uns panames diferentes, umas masterizações diferentes, com reverb e tal, sem reverb, foi genial. E aí foi aí que eu, né, que foi uma história. Depois de 4 anos eu consegui lançar pela Odeon.
porque eu assinei um contrato com eles para gravar o disco branco, aquele que tem o vento e tudo. É. Aí eu falei, ó, tudo bem, eu gravo um disco para vocês, mas vocês têm que editar pelo menos o meu disco Terra do Espaço e tal. Aí lançaram um, 6 meses depois foi lançado o outro. Você acredita que até na época do lançamento ele ia sair em dezembro de 79. Aí teve uma enchente lá em São Bernardo do Campo, onde era a fábrica. Aí os discos ficaram boiando e tudo. Aí depois de 4 anos, eu tive que esperar ainda mais uns 3 meses para sair. Depois de fevereiro do carnaval, a gente lançou. E o outro saiu já no meio do ano, já estava saindo. Então o Terra dos Pássaros e o Toninho Horta saíram... Basicamente, é uma série assim, que tem orquestra, tem as músicas antigas e novas. É. E são discos mais cantados com pouco instrumental. Já quando eu fui para a América e comecei a gravar pela Verne, antiga Polygram, né? Universal, aí já eram discos mais instrumentais com um pouquinho de música cantada. Era o inverso, tipo 70% instrumental, 30% cantado. Vamos tocar aquela música do o Vento, que é do... Vento, que é do disco já do Branco. É do Branco, né? Eu lembro desse disco. Aquele disco que ele... Não sei se vocês conhecem esse disco do Toninho, mas é um disco que ele tem... Que ele tá... mandando um beijo na capa, assim. Manda esse beijo aí. Como é que é o beijo que você manda? Peraí, Toninho, peraí, que eu tenho que achar a partitura, bicho. Não é assim essa festa, não, cara. Tô fazendo um fundo musical pra você. É de que época esse negócio? Daquelas coisas todas? 80. Né, uns 80, vamos lá. Piraí. Yeah.
na, na. Melhor que eu não saiba. É isso. Muito obrigado. Muitíssimo obrigado. Se já nem sei o meu nome, se eu já não sei parar, viajar é mais. Eu vejo mais a rua, luz, estrada, pó, o jipe amarelou.